Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante, essa metamorfose ambulante, do que ser aquela velha opinião formada sobre tudo, do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo, sobre o que é o amor, sobre o que eu nem sei que sou. Se hoje eu sou estrela, amanhã já se apagou. Se hoje eu te odeio, amanhã te tenho amor. Eu sou um ator, prefiro chegar a um objetivo num instante. Quando eu aprender, aí eu canto um pouquinho mais importante. Importante é eu saber enrolar esse negócio pra tampar todo buraco. Importante é eu saber enrolar esse negócio pra tampar todos os buracos. Sobre o que é o amor. Sobre o que eu nem sei se sou. Se hoje eu sou estrela, amanhã raça apagou. Se hoje eu te odeio, amanhã te tenho amor. Agora que dor vou passar. Mais uma borracha de cama de ar de bicicleta bem flexível que eu tenho aqui. Vou passar aqui para segurar. Agora. Acabado o fechamento desse lado. Eu achei meio falso aqui. Eu vou amarrar esse meio. Era para ter botado um pano inteiro, galera. Tinha sido melhor, né? Dá um nó macho aqui. Beleza, tá feita essa parte aqui. Agora, galera, como é que eu vou jogar isso aqui para dentro? Vamos ver se eu consigo. Imaginar como é que vai ser. Eu vou jogar isso aqui pra cá. Vou jogar isso aqui pra cá. Aqui é a válvula. Conferir a válvula direitinho. Botar a proteção, nem precisar, que ela vai ficar dentro desse negócio. Ela cabe aqui. Cabe. Opa. Com ela pra lá. Tchan. Até ela aparecer aqui, ó. Tchan. Opa! Tá querendo apontar desse lado. Vamos com esse negócio pra cá. Tchan. Tchan, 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 tchan. Ó, ó. Onde tá querendo aparecer a válvula? Mas eu não posso. Eu não preciso dela aqui, ó. Então, ó, eu posso. Eu posso deixar ela correr aqui pra onde eu quiser. Mas vamos lá. Vamos. Travar. É aqui no meio, tá acontecendo a travação. Travou. Agora, galera, ó. A válvula tá aqui, ó. Beleza? A válvula tá aqui.
Vou levar ela mais ou menos até o meio. Beleza. Agora eu vou pegar o sombrite. Vai pra lá, bombinha. Vai pra lá. Vai pra lá. Aqui. Deixa eu conferir onde a válvula tá, ó. Eu quero ter ela mais ou menos no meio. Eu vou segurar aqui, que é metade, ó. Tcharam. Beleza, então vou puxar o sombrito mais pra cá. O sombrito vai me servir de tela. Do que ser aquela velha, do que ter aquela velha opinião, formada sobre tudo, sobre o que é o amor. Aqui eu vou passar uma liga, galera. Uma liga de câmara de ar. Vou dar uma ajeitadinha aqui, ó, só pra ficar uma estética. Mas isso aqui vai ficar dentro d'água e a liga dura muito. Até a outra revisão. E aqui eu faço revisão a cada 2 meses. Faço revisão nesse filtro a cada 2 meses. Beleza? Beleza. Vou fazer aqui um amarramento aqui. Fazer um amarramento aqui. Podia ser um liga também de cama de ar, né? Borracha. Mas vai com um fitilho mesmo. É só saber dar o nó macho. Deixa eu repetir o nó, que não pegou uma das pernas do fitilho. Isso. Ele tá meio arrupiado. Deixa eu botar mais 2 fitilhos aqui, ó. Não é nó cego, não. É nó macho. Só para ele não desarrumar muito na hora que a gente jogar dentro da água, né não? Esse plástico aqui, ele sobrou da minha construção aqui do filtro. E ele dá uma primeira aqui para ajudar a dar uma amarração. Beleza. Agora eu pego a garrafinha de amaciante e amarro mais ou menos aqui. No meio do negócio. Aqui não tem preocupação com a posição não, porque quando você jogar dentro da água ela roda, roda e vira pra, a bunda pra cima. Beleza. Feito aí o filtro, galera. Pronto pra ir. Pronto pra ir pro riacho. E aí, galera, você que viu aí como é que eu fiz e como é que eu tô fazendo a revisão aí do filtro, você que gostou aí, dá uma ajuda no canal aí, se inscreva e dê um like, que eu tô mostrando essas tecnologias alternativas. Esse filtro aqui funciona perfeitamente. Tem a válvula para garantir que a bomba vai estar sempre com a mangueira cheia d'água, o mangote de sucção cheio d'água. Tem o primeiro filtro lá interno, que é de pano, não passa nem nada de lodo. E tem esse segundo filtro aqui, que é com... Podia ser tela de muriçoca, mas eu não tinha, usei o sombrite. Fica dentro d'água, não se acaba, né? Fica protegido, fica na sombra. E não vai gerar nenhum entupimento de nenhum microaspersor, porque a água vai chegar nas mangueiras e no gotejamento, o microaspersor em que... Não sei como é que vai ser a sua irrigação. A minha é microaspersor estático. Então, para não ter nenhum entupimento, eu utilizo esse modelo de filtro. Dê o seu like aí, galera. Diga que gostou.